Vocês vão precisar de um pedaço de papelão, o meu já tá cortado em círculo, e também de folha preta. Vou encapar esse círculo todo com a folha preta. Com outro pedaço cortado em tira, vou envolver todo esse círculo. No papel preto, vamos pegar o molde da cabeça do Mickey e vamos fazer duas cabeças. O molde eu vou deixar lá no blog. Já com o papel vermelho, vamos fazer o lacinho da Minnie, que eu também vou deixar o molde lá no blog. No potinho de papel que fizemos, eu colei um palito de churrasco de cada lado. Para finalizar, coloquei papel de seda. Vocês podem botar alguns doces em cima desse papel de seda, como vocês também podem colocar papel de bala, com aquelas balas de coco.